Esmechinho Sorcer. Não sei o que, que está pedindo. Eu não sei. Tô com áudio? Agora eu tô com áudio! Salve! É, mas o ser baixo é clássico. Peraí, deixa mas eu tentar mudar o microfone então com um microfone menos baixo. Cadê? E agora? E agora? Caralho, tá alto. Pronto. Agora acho que está tudo resolvido. Dale, dale. Estão me ouvindo? Estão ouvindo o SCAF também? Aparentemente, eu espero. Se não estiverem ouvindo o SCAF, espera aí que isso resolve rapidinho. Eu espero. Ah, é. Sim, eu tenho que resolver aqui a sala. Deixa eu ir ajeitando as coisas. Eu não sei o que aconteceu, mas desconfigurou tudo que eu já havia configurado. Que maravilha. Mas enfim, salve, salve, dando uma boa noite a todo mundo. Desculpa para variar os 3 segundos de atraso, como sempre. Quem me conhece sabe que é assim que funciona, infelizmente. Vamos ver como é que eu pego. Por que que eu não tô pegando teu áudio? Caraca, salve, Link! Aí sim, pô! Vamos ver se agora deu certo. Tenta falar aí. Nada. Maravilha. Que beleza. Não sei o que que tá pegando. Para mim tá, o teu que não tá. Não sei por que que não tá pegando o teu áudio em específico. Engraçado porque tava pegando do. Tipo, quando eu testei isso aqui, tem nem 2 horas, tava funcionando normalmente. Certo. O que que é? Fala aí de novo. Ah, ok. Não, eu acho que continua sem áudio. Pera aí. Vamos ver. Só fazer um teste aqui, extremamente relevante. Mas, enfim, hoje tem Rio de Janeiro contra Aracaju. Vai ter a galera da Seaside contra a galera. Da Smash Aju surpreendendo todo mundo, a Seaside também, né? Dois times que estão indo bem aí. Estão conseguindo boas vitórias. O Juanito brilhando muito forte. Eu acho que não. Deixa eu só ver o que pode estar pegando. Deixa eu ver. Vamos ver. Desktop Discord. Não é por aqui. Vamos ver. Tenta agora. Eu não sei o que que tá pegando. Deixa eu dar. Cara, dá um grito pro nosso querido amigo Frodo que tem algo errado. Não, não precisa ligar pro Frodo. Mas enfim, pessoal, estamos apenas com uns breves problemas técnicos aqui da questão do áudio do Scar. Já estamos trabalhando nisso. E vai dar tudo bom. Ah, não, com certeza não. Já era para tu estar com áudio aqui. Talvez seja isso, mas
Não tava com esse problema mais cedo, é por isso que eu tô estranhando. Se tu conectar isso aí da call. Calma aí. Tenta aí, vamos ver se tá certo. Não sei o que que tá pegando, mas não tá pegando. Pô, eu realmente não sei. Pessoal, vocês não estão ouvindo, né, o Skaff? Que estranho, velho. Tava tudo perfeito. Do nada começou a dar errado. Placa de vídeo, placa geral. Comenta pelo chat. O clássico, peraí. Vamos ver por aqui. Alô? Alô? Fala aí alguma coisa? Não. Vamos ver. E agora? Não. Agora? Nada. Eu não sei o que que tá acontecendo, cara. Por que que não tá? Tentar o último. Vai. Salve, galerinha, salve. Agora deu! Nem fudendo. Bora. Delong, galerinha, Delong. KNG pior que Delong. KNG Tem pior que Delong. comentários? Exatamente. Não está pronto. Estamos enfim funcionando. Certo. Boa noite, galerinha. Finalmente, eu sou o Scaf. Finalmente tudo Estou aqui. certo. E olha só, no último jogo dessa semana nós teremos Seaside contra Smash Azul. O que vocês acham aí? Quem que. Smash Azul tá jogando bem, Seaside tá jogando bem. Bom, Seaside foi um dos times que a Grindcore, meu time, né, jogou contra. E. Ah, não jogamos contra Smash Azul ainda. Mas tá uma competição recentemente, galerinha. E isso também vai ser uma competição. Jogadores bem famosos de cada time. Da Smash Azul nós temos o Juanito WhatsApp, André Skies. E também da Seaside nós temos o Ploy, os vários Steves, Cebola e Laís. E também, é claro, o capitão, o chefão, Mr. Boss, famoso. Você. Você tá falando, DeLong? Não, Ah, tô tá. ajeitando aqui com o pessoal. Não, Um minuto, eu pensei que você tava mutado. bem tranquilo, eu tô só falando com o pessoal porque a gente tá terminando de fazer os pix e bans, né? É Então. verdade, é você que tá vendo isso. Sim. Eu. Meu chat da Twitch não está conectando pra falar com a galerinha, talvez. Tente ver pelo meu computador. Eu acho que isso pode ser Salve. melhor também. Grandioso Kivium. Nossa única vitória na quarta-feira. Famoso Kirin. Salve, Kirill. É, mano, contra Ultra Arcade, cara. Timão. Foi. Não, o time do Rio de Janeiro passou o carreto por cima da gente. E olha só, parece. Talvez. Teremos Grindcore contra TWS. Que os dois estão 3-0. Sem derrotas. Então. Parece que próxima semana talvez teremos isso. Depende. Bom, é o que eu espero. E cadê aqui DeLong? Cadê seu canal DeLong? Eu não estou encontrando DeLong. Agora está. Deixa eu ver aqui. Aí ele E conecta. pessoal, está terminando de selecionar. Iremos para SBF. Teremos o Saito de K-Rool jogando contra o Cebola do Steve. Nossa. Vamos. K.Rool e Steve. Steve, cara. Isso sim, eu devo dizer que vai ser um negócio diferenciado. Certo? Vai ser muito. Tem uma coisa que eu te digo que eu não vejo com frequência. Definitivamente. O quê? Deixa eu ver o que tá no chat aí. FR7, Revus, Kirion, Washington, Sinner, Nathan, Calamity, Laís, Polifone, galerinha, bem-vindos.
Esse é o último jogo da noite, o último jogo da semana. Bora ver quem sai desse 2x1 aí, né? Quer dizer, desse 1x1, porque tenho certeza que os dois times estão 1x1. E já vão Sim. começar, né? Sim, já estão começando. Bora lá. Cebola contra a Smash Ajuga. Parece que a galerinha tá junta. Eu até vou pegar meu cheats aqui, só pra ver o nome da galera. Em SPF. O contato com a Mexiga já tá. Foi uma experiência edificante. Um personagem muito interessante. Bem interessante. Eu já me comprei o nome do Chibi, na verdade, essa tarde. Eu achei interessante aqui. Tá mesmo coisa aqui agora. E olha só, lá vai o Cebola, 91% já. Já dá pra perceber que essa matchup é uma das favoráveis pro Steve. Qual matchup não é em primeiro lugar, né? Mas olha, o K.Rool pode a qualquer momento jogar o Steve pra fora. E lá vai o Cebola tentando seus combos aí de bloco. Não tá conseguindo, cara. Mas a porcentagem que ele conseguiu. E vai ser difícil de eliminar. E só porque eu falei. É comentário, galerinha. Pode não. Cebola tira essa stock bem rápida com o minecart e vai mais uma vez pro Zan Tilt. 51 de porcentagem, cara. É uma porcentagem. Rapaz, o SD. Não! Ai não, que começo difícil pra gente ajudar ali. Vai ser bem difícil os caras conseguirem mais um estoque e lançou pra trás. Acabar esse combo. É Spike não, pô. É, tá uma situação. Aquele acidente deixou a situação muito complicada. Mas muito complicado e o Cebola lendo muito bem. O Cebola tá cheio de recursos, tá com absolutamente tudo que ele poderia fazer. Oh. O quê? Que começo de jogo, galerinha. O K.Rool só parou naquele bloco. Falou, pera aí, o que que eu tô fazendo aqui? Só vi uma espadada na barriga dele. Olha, com as três. Flutuou no ar, como se fosse um É. pássaro. Cara flutuou no ar, nem precisou da jetpack dele. Achei absolutamente fenomenal. É exatamente assim que esse jogo é projetado. Bem-vindos ao Smash Bros, galerinha. E olha só o Cebola começando com três cabeças e 1x0, mano. Rapidão, esse jogo foi rápido, mas foi triste pra galera da Smash Aju, né? Segundo estoque aí, foi difícil, levou um SD. Mas bora ver se eles conseguem retornar. Parece que esse Small Battlefield não ajudou muito também. E os blocos só estavam na vantagem do Steve, né? E só pra eu não ser um idiota, qual que é o nome do nosso amiguinho de K.Rool? O nosso amiguinho de K.Rool é o Saito. O E valeu Saito, pelo o sub. capitão. Capitão do time. Não, o Sinto capitão do muito, time. Saito. Eu não conheço muita gente da cena ainda. Eu tô aqui uns 2 anos. Tem pouco tempo, né? A cena, é porque a cena de Aracaju também ela é mais afastada, né? Ela é bem afastada. A cena nacional, para quem não sabe, via de regra, todo mundo meio que se conhece via Twitter e muita gente interage numa frequência diária, viaja entre os torneios e tal. Mas Aracaju não, Aracaju foi uma cena que cresceu e ficou forte, completamente fora do contato de redes sociais. Ficou. Isso é um mérito dele, na verdade. Não depender de mídias sociais é um negócio mágico. Eu realmente recomendo a todos. É bom pra saúde, galerinha. Não, mas a Smash Aju, a galera fazendo torneio, bastante torneio recentemente, organizado pela galera aí da Smash Aju, faz muito bem. Eles conseguem quantidade de, sei lá, 20 jogadores. E olha só, o Saito largou o K.Rool, viu que não é. Não foi a ideia. E olha só, ele vai de Diddy Kong. E é isso. E voltaram para Small Battlefield. Vamos ver se o Diddy Kong do Saito é o suficiente para combar o Steve de volta. Uso de banana, amendoim, o que for. Segundo tu Dá o és, máximo. é comum, né? Segundo nosso querido Twitter, o Eminem brasileiro. Famoso. Famoso Eminem brasileiro. E olha, 64% pela ajudinha do Jetpack também.
E é, cara, é difícil de lidar com o Steve. Não sabemos se o Diddy Kong pode ajudar bastante nessa questão. Mas o Cebola só vai jogando seus projéteis, tentando o máximo para eliminar já. Mas parece que seus itens de madeira não vão ser o suficiente. Tem que pegar o melhor recurso para continuar. Jogou para fora, tentou o jetpack de novo com o KPMT. Não conseguiu nenhum Realmente, tipo, eu gostaria de entender um tanto, porque Steve, ele tem duas etapas, digamos assim, jogar contra ele. Ele tem o New Jack, que é tipo, você tomar esse tipo de coisa. E ele tem o combate dele. Certo? Primeiro você tem que não tomar as baboseiras do Steve, aí depois você joga contra ele. Então, esse primeiro passo é um pouquinho difícil, dá pra ver agora com o Creighton. Pois é! É tipo assim. Pois é, DeLong, pois é. Esse primeiro passo é bem difícil contra o Steve. E olha só, foi quase um Zero to Death e o Cebola tá com uma bela vantagem, cara. Ele quer terminar esse jogo e já garantir um 1-0 pro esse side. A gente tem aí que realmente... Meu Deus, não deu. É uma recovery muito boa, né, cara? Provavelmente a melhor recovery do jogo. Não vou dizer que é a melhor, porque tem um boneco que tá fazendo umas coisas assim. Vou te contar. Mas, definitivamente, dos top tier, eu acredito que seja a melhor. E agora só dá pra ver que o Cebola quer muito esse grab. Ele quer muito esse grab. E olha, foi punido. Ele queria tanto aquele grab pro bloco. O cara queria pescar e não pescou, mano. Pegou um tubarão. Agora vai tentar pescar essa espada. Essa espada aí é a morte de todos. Isso aí deve matar mais que um tubarão. Provavelmente. Possivelmente mata mais que um chimpanzé. Vamos ver se o Saito consegue virar esse jogo. Uma situação muito difícil, mas dá pra ver que o Cebola tá tentando coletar material. E o que ele tá fazendo agora é o máximo pra jogar o Diddy pra fora, né? Mas ele tá conseguindo bastante porcentagem, 71%. Vamos ver se ele tá querendo pescar de novo com os blocos. Um quer bloco e outro quer banana, mano. O Saito parece que parou de se preocupar com uma espada de diamante, né? Que chegou à conclusão que se ele não pode ter pela espada de diamante, ela não é um problema. Mas qualquer coisa do Steve é um muito problema, cara. Esse Minecart também consegue marchar? Conseguiu, e conseguiu sair também do lugar. Tudo bem, escondeu da banana. Não pegou F Smash. Rolou duas vezes. Fiz uma dancinha. Ah, outro Minecart. Ai, não conseguiu sobreviver, cara. Meu Deus. Um jogo muito rápido, viu, pra parte da Seaside. Começando com 1-0 contra a Smash Yaju, cara. Definitivamente um jogo, certo? A gente teve uma adaptação muito melhor do Saito nesse momento. Parece que o Kiru não foi uma boa escolha no começo. Ele deu uma melhorada aí com o Diddy. Mesmo assim, não foi suficiente. Pois é, infelizmente não bastou. Foi uma boa adaptação, de certa forma. Uhum. Realmente a gente teve aí uma... Teve um progresso muito bom, certo? Mas não foi, infelizmente, o suficiente. Não foi. Cronos aqui chegando no chat. Que bom que cheguei quando o Steve saiu. Viewership cresceu de novo, galerinha. Podem voltar, galerinha. Eu acho que o Steve é um personagem injustiçado. Eu digo isso como um dos shows tá sendo aqui banir o Steve, mas eu acho que o Steve é um personagem injustiçado. Mano, eu até vou te falar que eu amo o Steve. Eu amo Minecraft, eu amo o Steve. E eu até lembro quando eu fazia conteúdo no YouTube só de brincadeira. Eu queria fazer aquele vídeo falando como o Steve seria um personagem perfeito pra Smash. E olha como que tá agora. Ah, você acertou, Lucas. Eu acertei. Eu fiquei muito feliz quando ele chegou no Smash. Eu tava em meio de aula online, tava assistindo a Direct, aí eu vi Steve. Puta que pariu, eu pulei do sofá. Sinto muito, xinguei na live.
Mas é conversinha de amigo aqui. É 9 da manhã de sexta-feira. Já tá tudo É tranquilo. sexta-feira, galerinha, último É. jogo. E também para decidir semana que vem com qual time vai jogar contra, né? Como assim é culpa do Scarf? A culpa é do Scar. A culpa é sua. Tá bom, né? Culpa é minha, então. Fazer o quê? Sim. Desculpa, gente. Falei palavrão, desculpa. Muito inadequado. Não pode. Tem que ser gentil. Todo dizendo que gostou demais do Steve ter entrado, não gostou como ele foi feito. Eu vou te dizer que eu gosto do boneco. Eu gosto da Eu maneira como também. ele foi construído, eu gosto da maneira como ele joga, eu acho interessante. O problema dele, eu acho que talvez tenha sido um pouco do balanceamento. Ele ficou com opção demais. Muita opção. Mas E. ele ficou com muita permissão nesse jogo, cara. É. Eu acho inacreditável o personagem poder colocar bloco no ar. Isso eu já acho ridículo. Eu sou um jogador de Minecraft, meu homem. E se eu vejo um bloco no ar e um cara colocar sem qualquer barreira invisível, aí tudo bem. Se tiver uma barreira, tudo bem. Mas se não tem absolutamente nada, eu já quero esquecer o que acontece. Ah, tá. Vamos dizer que entendi, mas eu não entendi, não. E olha, quem vão ser os próximos? Sim, a gente vai ter o Joãozinho, Zipzopper. Caramba! Manito WhatsApp, Contra famoso nosso Manito querido WhatsApp. amigo Paraba. Famoso Paraba também, Snake contra Hero, galerinha. Olha, mais uma matchup aí. DLC contra personagem do Brawl. Um que joga Project e outro que também joga Project, mas um pouquinho mais apelão. É um que se movimenta de forma livre, mas tem visão em terceira pessoa, e o É isso. outro que te ataca por turnos, É um que ataca né? por turnos. Aí ele fala: ah, agora é minha vez. Aí joga um Kabum em você. É, galerinha. Bonita aí é o famoso da cena de da Smash Aju também. Conheço, nacionalmente conhecido como um grande jogador, um grande representante. Uma das melhores tags da cena brasileira. Sim. Então temos que respeitar isso. Caramba, Teremos. Cebola tem 16 anos. Desculpa a palavrão, galerinha. Desculpa. Tu falou Desculpa, caramba. gente. Nossa, não, não, eu vou ter que ir embora. Desculpa, Delong, eu vou ter que ir embora, cara. Por quê? Eu vou Quê? ser pego, cara. Ele tem Eu tô 17. suando. Ah, tem 17. Tá safe, tá safe. Eu acho. Ele tá envelhecendo. Malik tem 15. Pô, mano, vocês estão chutando Lá é minhas Gisele, bolas aqui, mesma pô. coisa, ele tem quase 13. O que que tá acontecendo, gente? O cara nem deveria estar aqui, mano. Deveria estar jogando bola, sei lá. Eu não tô entendendo nada. Enfim, o chat começou a discutir um bocado de coisa. E aí, chat? Ó, se concentra aí, viu? Vai ter Sim. Paraba e É. Juanito WhatsApp, gente. Aí, o Dalong, atualiza De também lá em férias, cara, cima. o de férias tem 3 anos que joga Smash, eu acho. Na pandemia eu já me lembro dele. Mas então é isso aí. É isso aí, galerinha. Paraba contra o Anito WhatsApp. 1-0 para Seaside. Bora ver se o Juanito é o suficiente para empatar esse jogo. E tem bastante torcida aí pro Juanito. Já pegou bounce e Paraba nem tem escolha. Infelizmente o Paraná foi completamente alterado. Minha Nossa GGs, Senhora. isso foi muito perto. Explosão da Rapaz. C4 não refletida pelo. É porque a explosão da C4 também tá aqui no jogo. Ele pega no Snake, mas também quando ele tá no chão, eu não acho que considera como um projétil. Ou bounce não ajuda. Eu não sei, mas é porque o que acontece? Ele reflete, mesmo que ele reflete, não faz muita diferença, né? Porque não, se pega com o alvo inicial, então também não tem faz. Eu acho que a única coisa que acontece é que talvez aumente o dano. Eu não tenho Realmente. certeza.
Mas olha só, bonito jogando pra fora, parada, começando muito alto. Jogando C4, sair de B do Juanito. Tá gastando bastante mana, mas não pegando nada. Então o Wack. Mas parada defendeu daquilo rapidinho. É essa a questão, cara. O Juanito ele tenta aproximar, mas quando ele aproxima, tem que ser com bounce. Meu Deus do céu! Caramba! Que reação do Parapa! Aquela reação foi linda, ele viu o Accelerate. Porque explodiu duas vezes sem parar. Isso. É, aconteceu bastante coisa em 2 segundos. O Paraba conseguiu reagir também e o Juanito só explodiu o Paraba, né? 2 vezes. Foi um tilt muito bom no Paraba. Mas ó, vantagem continua pro Juanito em porcentagem, tá 2x2 de estoque. Mesmo assim, qualquer coisa pode acontecer, os dois personagens são incríveis em questão de tirar estoque. E olha, o Fireball tirou bastante porcentagem do parado. Lá vai o Psycup, botar medo. E vamos ver, tentou a leitura de F-Smash. Ah, pegou o bounce. Pegou o bounce. E aí vamos ver como ele tava tentando ser bacana. Nossa, tentou com o Mizapa mesmo. É, mas tentou com um apetite ali fortíssimo. Várias opções o Juanito tá tentando pegar com o seu mano. Eu tô sentindo que o Paraba tá fazendo a dança do tilt, olha aí. Ele tá fazendo a dança e pegou. Não conseguiu na primeira, não conseguiu na segunda, mas sempre tem a terceira. Exatamente. Foi muito engraçado quando ele tá querendo te acertar uma tilt, ele começa a ver uma dança. Cara. Ele tem uma dança. Cara. É, mas olha só isso! Pegou o Magic Burst. Olha, se tirou o estoque, valeu a pena. Mas parece que o mana do Juanito caiu pra caramba, hein? É. Vai ter que aguardar ou tirar bastante porcentagem do Paraba agora. Mas ele só tá levando bomba, cara. Só tão trocando aí porcentagem de explosão. Lá vai o Wolf. Essa é a oportunidade do Juanito de tirar bastante porcentagem dele, voltar com o mana. Mas agora tá muito perigoso, cara. Lembrando que bater no escuro também recupera mana do Juanito. Isso é muito bom, né? Olha só. Ele acaba com o... Nossa! Caramba, ele caramba! Ele se viu? Parece que ele teve uma invencibilidade no zoom. Conseguiu escapar do side B do Snake. Isso aí foi muito estranho, cara. Mas aceitamos grave, qualquer coisa. Conseguiu a leitura. Ele fez a leitura, mas errou o espaçamento. Errou o espaçamento e eu não sei se o Accelerate ajudou a desviar, né? Ó. Talvez. Vai, Flame Slash, Up Tilt. Ó a porcentagem do Juanito, ó, 71% pro Paraba. Nossa, pegar o track, não foi. Cara. Ah, ele explodiu. C4. Jogo pra trás. Olha, é jogo de qualquer um aí. Esse é um jogo de qualquer um, sem parry. Nossa! O parry contra o back throw. Pegou o bounce. Que virada do Juanito, mano! De 162%. O cara virou muito bem. Pegou aquele parry no back. No back air do Snake. E virou essa caramba. Foi incrível. Foi uma recuperação. Isso foi incrível. Realmente muito boa. Eu fiquei surpreso que aquele side B não pegou, cara. Aquele side B não pegou o Hero no zoom dele. Parece que ele teve uma invencibilidade do nada. Aquilo foi muito impressionante. O zoom do Hero tem invencibilidade? Agora eu questiono isso. O zoom do Hero, eu não sabia que ele tinha o que é que ele fez ali. Porque a bomba explodiu no ar. Tipo, não pareceu que a bomba caiu. Não sei se a bomba explode depois de um tempo e coincidiu de ser na mesma altura. Mas depois que o Hero começa a subir, ele tá intangível. Certo? Tipo, no momento que você usa o zoom, eu acho que passa alguns frames e aí ele fica realmente intangível. Não é de imediato, mas tem vulnerabilidade. É estranho, cara. Muito estranho isso. Oh, mas que virada do Juanito, cara. Ele conseguiu o parry contra o back air do Snake e pra eliminar ele, também usou back air.
fortíssimo com aquela porcentagem, né? O rage do próprio personagem ajudou muito. E que virada, cara. Eu tô muito surpreendido. O Juanito é o cara das surpresas, né? Ele tava parece... no Max Rage. Ele tava. Isso ajudou muito. Uhum. E parece que também aquele Magic Burst meio desnecessário ajudou muito. E não foi desnecessário, né? Nada é desnecessário se no final você ganha, na verdade. Nada é desnecessário quando você... Exatamente, não. Exatamente. Certíssimo. E ele é muito foda, isso aí. Polifone falando. Agora nós migraremos para Battlefield. Os personagens se manterão. Certo. Vamos ver. Battlefield é muito bom pro Snake também. Battlefield pode é maravilhoso colocar... pro Snake. É maravilhoso. Ele coloca bastante granada em local. Pois é. E não, ele se beneficia muito de plataforma, pra lane, pra colocar C4, pra ter movimentação. E é um personagem que ele gosta de um espaço um pouco maior porque ele limita o espaço. Então isso vale muito pra ele. Mas o Hero tem todas as escolhas, então vai saber o que ele pode fazer. Opa aí, amigo DeLong, tive algo para resolver rapidinho, mas bora lá, bora voltar pro jogo. Parada e Juanito WhatsApp 1-0 pro Juanito. Uma bela virada e olha só, Parada só tá spamando essas coisinhas. O que Battlefield ajuda bastante o Snake essa coisa. A gente teve um começo fortíssimo do Parada, né? Meu Deus, só conseguiu sobreviver, não pegou o Spike, mas destruiu a Cypher. Achei interessante que as pessoas têm usado mais o counter do de Sleep, né? Que é simplesmente ir pra fora do stage. Meu Deus, que tanta explosão foi essa. Foi tanta explosão que isso aí foi pro... ajudou bastante vida. E olha só, belo uptilt do Parada, é assim que ele consegue porcentagem, tá indo muito bem. E agora tá com vantagem. É isso aí. Uma excelente movimentação ali no Parada. Ele já coloca a contagem, colocando, jogando bomba pra todo mundo. Porque pro Snake o que importa é tiro, porrada, bomba. E é isso aí, cara. Olha, o Parada tá com uma bela vantagem. Parece que Battlefield tá ajudando ele muito. Mas o Juanito ele consegue o bounce dele de graça e... O Parada não consegue fazer nada. Ele espera. E o Juanito vai atrás. E olha o shield break, cara! E ainda pegou o crítico. Esse crítico foi meramente estético, mas a estética vale tudo nesse jogo. Vale tudo, mano. Vale tudo. E olha, valeu a pena pro Juanito pra tirar esse stop dele. Mas o Parada continua bem. Spamando granada, back air, colocou pra cima. É isso aí, o Parada tá fazendo certo, é pra colocar a porcentagem nele e pegar aquele up tilt bonito pra isso aí. E ela vai sair de... Diga. Não, enquanto isso, a gente tá vendo aí a movimentação do fundo. Realmente, colocando porcentagem, né? Tá tudo bem certo. Não sei se ele tá tentando testar alguma habilidade. É nessa situação que o Juanito precisa tomar muito cuidado. Conseguiu desviar muito bem nesse side B do Snake. É, mas a qualquer momento, cara, o Gil é cheio de surpresas. Mas o Parada não gosta de surpresas nessa matchup. E belo mais um up tilt fortíssimo do Snake. Pra botar em vantagem 56% dos estoques. E o Juanito na sua última. Mas cara, tudo pode acontecer. O Juanito virou muito bem o último jogo. E é exatamente o que ele pode fazer. Ele tem a chance de fazer esse jogo também. Boa bomba. A situação tá se complicando um bocado pro Juanito nessa fase, né?
Nesse jogo, não sei se você também tá parado, tá realmente conseguindo colocar ele na rua. Você tá, tá bem tranquilo. Nesse ritmo aqui. Ele entra, mas fica aqui. Não vai, agora vai demorar um pouco mais, porque eu vou entrar. Olha só, parava tá com vantagem novamente. Mas como vimos no último jogo, qualquer coisa pode acontecer. Tentou pegar mais um aqui. Jogou pro Psy Cup. Agora o Side B. Conseguiu fazer uma recovery muito boa. Essa medida do parava é um negócio incrível, né, cara? Que negócio bonito de assistir. Parece que é teleguiada. Olha só. Foi teleguiada, mas não conseguiu pegar a stock em primeiro lugar. E o up tilt. Mais um levou pra perna. Fez o stretch, aqueceu e pegou mais uma vez o Juanito pra empatar 1-1. E é isso, tudo even, digo mais, tudo igual. Digo mais, tudo igual. Teremos o Paraba, parece que o Paraba não gostou do que aconteceu no primeiro jogo, que o Juanito virou. Mas nesse jogo ele tava fazendo muito bem, cara. Mas muito bem mesmo. Ele tava colocando suas granadas e C4 em qualquer plataforma. Juanito tocava e não conseguia sair de lá pra perder, pra ganhar mais porcentagem ainda. E olha só, cada tilt do Paraba foi um sucesso. E tá o Toya Vincent torcendo pro Juanito. Parece que ele dá smash a Ju também. Taunt torcendo pro Paraba, Luchave Paraba, a Smosh Paraba. É, mano, galerinha do Rio torcendo. Pra galerinha do Rio, é isso mesmo. É competição. Faz sentido, né? Estranha assim. Eu preciso de comentário, preciso de comentário. Aí, vamos ver. Os jogadores estão escolhendo aí a... Com o que vai ser? Teremos Snake contra Herói aí? Dois jogadores se mantendo fiéis ao personagem deles. Rio Top do Rio. Tivemos um torcedor do chat se acusando ali de ser a pessoa que matou o Juanito com o poder da torcida positiva dele. Pra galerinha, tava ajudando meu irmão aí procurar uma coisinha. Bem, voltei. Tranquilo, a câmera virou e apareceu o teu irmão lá na frente. É, eu não tava sabendo que eu tava comentando aqui com o DeLong. Mas galerinha, também pra ajudar vocês, se vocês quiserem ver essas cartinhas na casa de vocês, daí um álbum, vocês podem checar o álbum da Tryhard. E muito mais também, se vocês querem dar uma olhada na bracket. Também os jogos estão acontecendo até qual dia, Odelong? Até maio, né? Até dia 19 de maio, por aí. Isso. E olha só. Tem um pedaço aí. Tem passando umas duas, três semanas aí. A gente ainda tem mais duas semanas agora. E depois a gente tem a parte do mata-mata, né? Caramba, eu não sabia dessa. Agora eu sei. Agora você sabe. Bora ver, galerinha. 1-1. É pra disputa do 2-0 ou do 1-1, né? Pra empatar. Interessante que a escolha do Juanito voltou pro mapa. É, isso é bem interessante. Eu ia comentar isso agora. Parece que o Juanito também tava um pouquinho mais confiante em Battlefield. Mas o Paraba continua dominante. O counterpick acho que ele grita, né? Então, como o Juanito pegou o mapa dessa vez, logo ele está mais forte. Né? Exatamente. Nossa, tentou a leitura do F-Smash, mas levou o F-Smash na cara. Espadada na cabeça e ele usou o Kaklan. Ninguém acerta esse punish! Ninguém acerta esse punish. Juanito desviando muito bem de mais um upkick parado. Paraba não conseguiu contar os segundos máximo pra desviar ou pra acertar contra o Kaklan. E olha só, o Juanito tá com uma bela vantagem agora.
uma ótima vantagem, punindo o Web Smash com o Web Smash. Olha só, Mantinho e Accelerate é possível acertar esse update, mas lá vamos nos. Snooze, a granada ajudou a acordar. Acorda! Acorda, Snake, acorda, hora de trabalhar. A granada na malhebrada, né? Acorda, Snake. Mas... granada do Snake aí ajudou. O próprio Snake acordar com um alarme bonito. Tentou mais um snooze e não dormiu. Bonito. Tentando o um máximo de projéteis. Projéteis. Bora ver. Parar com os up smash. Eu gosto da palavra projéteis, o dano deveria ser real. Deveria ser real. O Rodrigo tentou um up tilt que o Snake tava usando o tempo inteiro, mas o dele não é tão bom quanto o do Snake, então não foi o tilt. Nossa, C4 também. Olha quanta porcentagem o Ronito tá. A Araba tá voltando muito bem nessa questão da matchup. Tentou mais um up tilt. Essa situação tá difícil, mano. Nossa, up tilt, crackle slash, congelado. E lá vai um up throw. Não, é o suficiente. Snake. É, o Snake é pesado. De alguma forma. Ele tem bastante músculo, né? É um dos personagens mais musculosos do jogo. Mas ele começou a dança do Tilt. Ele dá aquela baixada, ele dá aquela movimentada. É a dança do Tilt, é muito legal. Então, olha aí. Ah, pegou. Dá pra fazer, parece aqueles documentários de 7 dias, cara. A Serpente Selvagem. É, eu sei que isso é um habitat natural. Sim. Conseguindo mais um Tilt nos seus dias. Vamos ver se a Pro não é o suficiente ainda. Agora não tem rede, né? É, mas o Juanito realmente precisa de um Psycho Up e um Wolf pra conseguir esse up throw, cara. Ou de qualquer coisa, cara. Acho que qualquer coisa que você seja um Pro vai ser o suficiente. Não, que eu saiba, o Pro do próprio Hero o que consegue matar cedo vários personagens. É, porque ele mata com Psycho Up, na verdade. É. Mas olha a situação, o up tilt foi muito bem, bela situação do Vanito agora. Mas do Paraba também, com uma bela vantagem, 77%, pegou o zoom. Olha só, vamos ver, o que a gente pode esperar do Vanito é mais aquele crítico. 34%. Vamos ver se o Vanito consegue voltar mais uma vez. Pegou o bounce, é o jab do Snake. Tentou dar um smash. Situação difícil agora, hein. Sair da LED dá muito medo, qualquer coisa pode acontecer. O herói de Aracaju tá realmente vendo se consegue salvar. É empatar o jogo, né? Sim. Empatar o 7, na verdade, né? Muito. É empatar o 7, isso. Mas tá na frente agora. Só que o mesmo vai começar em breve. Ah, já poder matar, na verdade, eu acho que ele já tá podendo matar pro próprio rei. É, então... os dois estão podendo matar. Assustador. Situação difícil pros dois, é tilt. Um do lado do outro. Kabum conseguiu defender. Mais um F-Tilt do Paraba é o suficiente pra tirar esse toque. E olha só, 2-0 pra Seaside. Paraba jogou muito bem. Agora, Battlefield ajudou muito a situação dele. E que virada, mano. Fez foi muito bem o Paraba. Uma excelente virada. Certo. Realmente bem impressionante. E... foi muita estabilidade, né? Porque aquele primeiro jogo é o tipo de coisa que realmente pode desestabilizar um jogador. Mas o Paraba não se deixou abalar. E levou aí o 2-1 pra casa. É isso aí. Oh, mas não se esquecem, galerinha. O Juanito ainda pode jogar. Mas também esse site tá cheio de jogadores fortes. Ainda mais sobrando o Mr. Boss. Então, possivelmente, talvez, veremos ele agora. Vamos ver se ele consegue terminar esse jogo com 3-0. Qualquer jogador aí da Seaside. Ou, talvez a Smash Aju consiga voltar. Ou virar esse jogo, né? Talvez chegar num Game 5. Todo mundo gosta de um Game 5, né, galerinha? Quem não gosta? Quem não gosta de Game 5, né? Tem que ter explosões, tem que ter
Tem que ter sangue no jogo, galerinha. Tem que botar fogo. Vamos ver quem teremos. Teremos Peta contra André Skies. Como fã do Cage no LoL, eu não aguento mais Game 5. Galerinha, eu não sei nada de League of Legends, nunca toquei no jogo na minha vida. E me sinto feliz. Talvez continue jogando Smash Bros. Jogue Smash Bros. Tamo junto. Mas é isso aí. Já temos o jogo definido. E olha só, nós teremos o famoso Peta. É o Peta? É Sim. O Peta. Contra teremos o André Skies. Exatamente. Famoso Greninja da cena brasileira aí. E também o André Skies. Um dos melhores jogadores aí de Aju. Tem o seu famoso Cloud. Como vários famosos Clouds aí da cena brasileira. Mas ele é um deles. Sim. Mas ele não vai estar puxando o Cloud. Ele vai estar puxando a Palutena. O André Skies o André Skies joga de muita coisa. Sério. Ele joga de muita coisa. Principalmente Cloud e Palutena. Ele tem uma Palutena também. Outra coisa e que usou bastante. Ele usou bastante recentemente nos jogos aí. Nesse torneio ele tem usado bastante a Paluteno. Pra quem não sabe, ele também tem um Roy de muito tempo atrás. No começo do Smash ele jogava de Roy. Eu acredito que ele ainda jogue de Roy. Talvez ele não jogue com o Roy online. Mas é um personagem que ele também costuma utilizar bastante. O famoso main espadinha, é isso aí. Exatamente. É o main sword, main 25% do jogo. Mas os jogadores ainda estão escolhendo, já temos a fase, já temos definido aqui que a gente vai para o nosso bom e velho PS2. Vamos fazer a transição. E bora lá, galerinha. Estamos aqui 2-0 Seaside contra o Smash Aju. Bora ver se o André Skies consegue ajudar seu time aí virando o set. E começando em PS2 também, né? Uma vantagem do Greninja por ser do seu próprio jogo. E também vantagem da Palutena porque ela é top tier. Fazer zero produção, valeu, tá? Tá aí, perfeito. Já tá, os placares aqui estavam sendo ajeitados, porque os jogadores foram bem rápidos, a gente ainda tava tentando de configurar. Caramba! Olha só o tal, olha só, o Peta fez um belo jab lock ali com o F Smash, mas não foi suficiente. E tá fazendo muito bem pra aguentar esse estoque aí, 38%. O André Skies com 78%. Agora é o máximo de fazer nerf. Ou qualquer combo aí de down pro back air. É isso que a Palutena consegue fazer. E consegue fazer fácil, tranquilo. Mas é difícil com o Greninja. É um personagem que fica bastante no chão. E mais um belo pé. Belo pé do Peta pra tirar esse top. Foi um pé absolutamente delicioso. Água na cara. A movimentação do Peta tá incrível. Ele tá aí. Agora que eu entendi o vídeo. Adorei o vídeo também. Mas enfim, a movimentação dele tá muito boa. O lag tracking dele tá incrível. Isso, ele tá jogando muito bem. Greninja de altíssimo patrão. Tá muito bem. Fazendo a tag aí dele pelo famoso jogador de Greninja, Tari. E olha, representando ele muito bem, mano. Aguentando aí a sua terceira estoque com 115%. E o André Sartre está 32% na segunda estoque, pegou o F Smash. Que vantagem, cara. Excelente punch. Isso aí. E é isso aí, botando muita pressão na cola. Pegou pra cima. Olha só. Muito bem, pegou muito bem esse down throw pra up air. O André Skies conseguiu tirar essa primeira estoque do Peta. Bora ver se o Peta ou o André Skies conseguem terminar ou tirar estoque mais rápido um do que o outro. Pegou o Nair, não conseguiu o outro. É, mano, o Petarik tá. É o Tarik, mano, tá indo bem. O cara é realmente o Tarik, né? O negócio impressionante. Cara,
Só falta o Greninja vermelho aí. Sim. E tamo junto. Mas tá um estoque inteiro na frente. Movimentação muito rápida. Os caras não tá conseguindo punir qualquer coisa que o Peter faz. Então, os ataques do Peter estão fazendo um zone. Apesar de não serem projeto, eles estão fazendo um zone. Na verdade, é um space, né? Estão fazendo um space muito bom no Skies. E vamos ver. Nossa, belo sabe. Uso de Down Tilt pra Up Smash, um clássico do Greninja. Todo mundo sabe, cara, que esse ataque nem combo, então tipo, isso é um combo completo aí. Ele tá fazendo esse ataque. Exatamente. Esse é um ataque muito perigoso, às vezes nem pega pro próprio Greninja. Conseguiu voltar, tem um teste mais um desse cara que tá aí atrás. Não foi. Situação difícil. E olha só, pegou muito bem mais um Up Smash. Cara, Peter tá jogando muito bem. Mas muito bem. E olha só. É o ponto do set pra Seaside, né? É o, ponto do, é o ponto da partida pra Seaside já. Match point, galerinha. É match point pra Peter, pra Seaside. Tava difícil pro André Sky, viu? É incrível que a Palutena tem bastante matchup difícil contra personagens de Pokémon. É incrível. É interessante, não? Realmente, ela... Às vezes é Incineroar, às vezes é Greninja agora, é o Pikachu, quem sabe? Não lida muito bem com criaturas de bolso. E também dá pra perceber bastante que o André Sky não conseguiu punir o próprio Greninja quando tava no chão. É, não conseguia pegar nenhum back air, não conseguia fazer nenhum combo. Greninja também é um Pokémon, é um personagem fast faller, né? Consegue pular muito. E o Peta conseguiu aproveitar muito isso. Ele combava, conseguia cada combo. Pegou muito bem os up smash, down tilt. E olha, tá indo muito bem, sobreviveu com duas stocks. Mas bora ver se o André Skies consegue virar isso, né? Se ele tem um plano, se talvez ele vá com o Cloud ou com qualquer personagem dele, Sword aí, bonitinho. Os jogadores estão confirmando que vão manter seus picks. E vamos ver qual vai ser os bans dos mapas, estão escolhendo ali ainda. Mas o André Sky está realmente querendo manter a Palutena dele aí. Eu vou te dizer que entendo o motivo. Certo. Mas ele vai ter que melhorar o nível do jogo, porque eu senti um domínio completo do Peter pra cima do meu respeito. O Peter tava maravilhoso nesse jogo, cara. Ele tava com uma vantagem, não deixava o André Skies tocar no Greninja. E quando ele não tocava, o Peter conseguia a vantagem, de qualquer jeito. Por exemplo, na segunda stock. O André Skies tentou um side B e na hora pegou o F-Smash fortíssimo do Greninja e já tirou o stock. Olha, mas que fez muito bem, decisão muito boa. Teremos... Nem precisou ir pro clipe. Opa, tive uma escolha errada aí. Teremos Hollow Bastion. Hollow Bastion. Beleza. E vamos lá. 3, 2, um mapa muito bom. Talvez com seja um pouquinho melhor que PS2. Um pouquinho mais fácil da Palutena de PS Top contra o próprio Greninja. Mas, ó, mano, dá pra ver que o André Skies não tá conseguindo pegar muito estoque ou muito combo contra o Greninja. O personagem também fica bastante agachado. Nossa, que punch! O Peter tá com. O Peter tá colocando uma quantidade enorme de pressão no André Skies. Peraí, atenção, né? Cara. É pra mostrar que a Seaside tava treinando, né? E semana passada eles não conseguiram jogar. Teve meio que uma dificuldade entre times aí. Mas mesmo assim eles conseguiram a vitória. Tentou ali, mas não deu certo. O André Skies tá rodando um pouco melhor essa partida do que ele colocou na primeira. Melhorou bastante mesmo. É, eu tô sentindo o... Não tá no... Counter. Caramba! Belo uso de counter do Peter. Isso aí foi uma surpresa pra todo mundo, até pra mim.
usou muito bem contra o Dash Attack. Mandou a Palutena lá pra cima com o Substitute. Usou muito bem, cara. Olha que vantagem. E é, não, a vantagem cada vez mais crescendo. Vocês aí que vai tomar o grab, né? Entrou agora na um pouco do cima. Tem a sua vantagem mais do que é, mano, olha que pressão, belo teto. Já tem Shuriken pra teto, show, mais um teto da parte. Nossa, isso matou! Up smash! 93%, não sei se isso foi questão de DI ou qualquer outra coisa, mas foi suficiente pra te voltar. É, foi por raid mesmo, talvez seja isso, mas olha. Mais alguma coisa do DI, eu acho que o DI não deve ter sido ideal, mas matou muito cedo esse smash. Matou e muito cedo mesmo. A situação do Mario Sky agora se complica violentamente. Tá sem pulo, voltou tranquilo. E olha só que vantagem, cara. Preta não só no último jogo que tava com 12 estoques. Esse aí ele tá com 12 estoques e 26% só. As lavagens das Skies. Tentando maior de pontos. Tentou um up air muito estranho ali. E dava pra ver o greninho. Vamos ver o substitute de novo. Pegou mais um death attack. Belo Sérgio de B, tá indo bem. Nossa, o Down Air no projeto. O Down Air no projeto ficou um pouquinho no ar. Olha, você viu como ele desviou daquele side B, cara? Ficou todo o tamanho do Greninja, só por ele ficar no chão. Usou muito bem o side B, tirou o André Skies da vista dele. Mais um daqui. Mais um? Nossa! Caramba! Senhora. Que uso de counter do Teta. E olha só, galerinha. Teta terminando com 2-0 contra o André Skies e 3-0 pra Seaside contra a Smash Aju. GG's, galera. GG's foi. Eu vou te dizer que foi uma surpresa. Certo? Foi uma surpresa. Acho que ninguém estava contando com esse 3-0. Eu esperava um Game 5 também, não vou mentir. É, eu confesso. Tava esperando bastante jogos bem apertados. Mas olha, esse site tava preparado, mano. Eles treinaram semana passada, não tiveram aquele jogo e decidiram fazer um treininho aí bonito. E valeu a pena, cara. 3-0 contra a Smash Aju, confirmando pra eles mais uma vitória. E é isso aí, galerinha. Parabéns. Foi. Parabéns pra Seaside, para ver se o próximo jogo da Smash Aju eles podem ser vitoriosos. Sim. Deu uma vantagem boa, né? No placar. A Smash Aju, apesar da partida de hoje, ela tá representando muito bem. Tá sendo um time que tá sendo muito legal de assistir. Tá movimentando bastante a torcida, a galera gosta bastante deles. Certo? Gosta muito. Eu sou um grande fã do Juanito WhatsApp. Galerinha da Smash Aju, tamo junto também. Tamo junto. A Smash Aju, que já foi promovida a quarto time do Rio Grande do Rio de Janeiro, né? Que já jogou, já jogou contra dois, tá indo pro terceiro. Tá fazendo todos os campeonatos do Rio de Janeiro ali. Eles estão bem-vindos no Rio de Janeiro. É... Já chamaram eles lá. Muito interessante. Aproveitando, lembrando pro pessoal, né, que em julho, quem quiser jogar no Rio de Janeiro, vai ter um grande torneio lá em julho também. A gente vai ter o Spirit Temple. Temple. É o Shadow Temple, foi bom. É o Shadow Temple, não é o Spirit, não? Eu não sei. Shadow Temple, Spirit Temple, eu não é jogo. É um dos templos de Zelda aí. Sério. É o Shadow Temple mesmo, o Kirion tá confirmando. Serão muito bem-vindos no Shadow Temple, o Kirion aqui falando. E também, galerinha, quem é de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, vai ter o Smash Marrão. Famoso Smash Marrão, DeLong vai estar lá, não sei. Talvez eu esteja lá também, se vocês quiserem me ver lá. E eu gostaria de ver o Scaf aqui. Então vai ser realmente muito bom ver o Scaf e ver todos vocês que vão ficar por aqui, que queiram aparecer por aqui. E o projeto também está falando em vir, o projeto já está pesquisando passagem, já estamos tentando auxiliar. Então eu sei que vai colar uma galera de fora, o torneio está crescendo bastante. E enfim, muito obrigado a todos. Era o que a gente tinha agora de noite, certo? Estamos terminando as transmissões.
É isso aí, galerinha. Muito obrigado por estarem aqui. Hoje foi o último jogo dessa semana. DeLong, muito obrigado também por me convidar. É, foi ótimo narrar com você. Foi um prazer narrar E contigo também, Scott. foi um prazer, mano. Tamo junto. E galerinha, boa noite para todos. Boa semana para vocês. Bom fim de semana. E até semana que vem. Vamos ter mais. Tá bom, então. Muito obrigado, pessoal. Vamos só ver aqui um canto para mandar raid. Olha, o Rafário, ele tá começando aqui a live que vai ter Mamaco Friday, DeLong, famoso Mamaco Friday. Grande Mamaco Friday. É o Se pessoal do você Minecraft. quiser. Vamos só ver. Vamos tentar mandar para um pessoal de Smash. Se a gente não tiver o pessoal de Smash, a gente manda para o Marido, para Mamaco Friday, que é muito Pode ser, bonito. pode ser. Tranquilo. Deixa eu ver. Boa noite, FR. Boa noite, Kirion, Mr. Comments. Como é que é? A gente tem. Taunt. Ó, o Taunt diz que veio no de 2018 do Chimas. De 2024 É, vai ser então. maior. Certo? Eu vou jogar Mamaco, o Taunt. Eu vou jogar. Talvez eu jogue. Vamos ver se tem mais alguém. Mais alguém que vocês queiram recomendar que esteja jogando Smash? Se não É, tiver, a galera, gente manda recomenda. pra. Se não tiver, a gente manda pra Mamaco. É, mano, vamos lá assistir a Mamaco. Mamaco Friday. Quem curte Mario Kart também, é só me avisar. E aí você pode jogar com a gente. É, muito legal. E claro que você vai. Apareça, Kirin, apareça também. Beleza. Então eu vou mandar um raid aqui pro Rafari mesmo. Tamo junto. Falou, Rafari galera. Boa 448, não é noite. isso? É, deve ser isso mesmo. Parece ser isso mesmo. Então, um abraço, pessoal. Boa noite e a Boa gente noite a se vê. todos. Continuem A gente se acompanhando a vê. Copa. Um abraço. Até mais. Tchau. Tchau. É isso. E é isso. Valeu, Pessoal, Delongas. valeu. O pessoal disse que estava tendo.